veio só para iniciar teu batismo. Vai poder finalmente andar por essa cidade com um pouco mais de segurança. E quem que vai chegar primeiro, menino ou menina? Menina. Menina, então eu quero ver. Vai em braço, tranquilidade. Ele está blindado e equipado com um sistema de rastreamento por satélite. Senhor, existe algumas situações que fogem ao nosso controle. Não está me encontrando a ligação da mesa? Droga, a linha caiu.